Domingo é dia de prova dos 200. Estou com meu parceiro Anderson, dono desse Circo SI. Anderson, tudo bem, monstro? Maravilha. Conta um pouquinho desse que é o sonho, cara. Todo mundo no canal sabe que meu sonho é o Circo SI. Eu tive que gravar ainda mais vermelho, né? Circo SI vermelho é perfeição. Fala um pouquinho dele. Ele tá comigo uns 3 anos, mexi no filtro e no escapamento só. Já tá no ratantan. Já, tan a milhão. Não tem como ser rondeiro não fazer isso, né? Possível. Eu tinha um R18 e ficava tirando de giro até fui na padaria. Top! E aí, a expectativa hoje? Ficar abaixo dos 10? A expectativa é menos de 10. Menos de 10. Vai ser bom, primeira vez na arrancada? É, primeira vez. Adrenalina? A milhão, coração tá. Bate rápido, né? Nossa, arrancada é um negócio meio estranho de explicar, né? Pode você ser só sente. Pode ser uma bicicleta do lado, você fica tenso, não tem jeito. Muito louco. Cara. Desejo uma boa sorte. Quer agradecer alguém? Não. É isso aí. Valeu, obrigado. Desejo boa sorte. Represente nós, rondeiros. É nóis. É isso aí, bora pra pista. E pra não perder nada, já segue a gente nesse Instagram aqui, deixa seu like, se inscreve no canal. Tamo junto. Deixa o clima hostil. Tem que ser chavoso pra representar Gabi Brasil.